Aí. Dá um pedaço, você pegou tudo. Assalto. Olha isso. Chega, eu só saí. Só pode até fazer isso, tá? A companhia já veio dormir, tá tudo frio. A Raquel chegou, o quartel do doce. Isso daqui é o meu pedaço de slime. É um pote. É pequenininho, é slime. Mãe, por que Olha que ela roubou. Agora só tem isso. Não tenho isso. Você tava com mais, nem vem. Vou puxar pra cá. Que isso? Aí é ruim, cara. Pra cá. Aí, agora eu vou devolver, ó. Agora não pode reclamar, não falar nada, porque a rapaz vai ganhar nada. Ai, tem aqui. Olha a boinha de isopor saindo. Enquanto lá, vizinha. Olha que tu quer. O trabalho dela vai ter por hora. Será uma... Tá acabando os minutos. Ah, Não, você tem que ir até os meninos, até os minutos aí que pode gravar. pode ficar muito tempo. O pessoal vai ficar muito desmontado com o vídeo não. Daqui que eu vou fazer uma bolha. Fazer uma boia. Vou fazer uma boia. Deixa eu fazer uma boia. Olha a cara da pessoa. Se você encontrar isso na rua, Ela estava em casa, tinha televisão, almoçava e ia pra em vez de ela, pô, já tô acordada, já perdi o sono, gente. Vai procurar um outro lugarzinho pra trabalhar, uma academiazinha ali perto, que sempre tem. Mas por quê? você pegar? Papai e a mamãe. Ah, não fez bolha. Faz um truque de nada. Papai, mamãe, vovó é foda.